pegaram aqui os bagulho, né? Que é uma juba aqui. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Areninha, galera. Ali as outras canoas, galera. Então, galera, vou mostrar aqui a posição aqui dessa canoa. Aqui, galera, vou mostrar aqui o que foi que eles pegaram aqui. Tá animada aqui essa canoa. Aí já foi uma praia de garagem, galera. Então, galera, vou encostar aqui nessa canoa. Tá mostrando aqui, eles pegaram aqui bastante sardinha. Graças a Deus. Olha só, galera, aqui ó, saiu bastante garajuba, já foi com a pesqueira. Tira aqui o monobloco aqui, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui já tem um carro de moto cheio de paia, ó, que os guará compraram. Tem pampa, pescada, sardinha, fodoca, pelombeta, bagre, pampa, parum, coró, carapeba. E as canoas estão começando a chegar agora. Eu vou subir ali em cima, vou mostrar ali pra vocês. Aqui tem mais uma paia de peixe, galera. Uns três paia de peixe aqui, ó.
também pegaram sardinha, galera. Sardinha, cavalo, espada, garajuba, galera, ó. Aquele saco ali, são garajuba ali sacado. Sardinha começaram a dar novamente aqui na nossa praia, galera. Ela tinha se afastado. Aí já tá com uns 3 dias que dá sardinha aí e alguns currais. Eu vim encostando mais 2 canoas aqui, galera. Galera, as praias de garajuba aqui, ó. Hoje o João Canoa pegou bastante garajuba aqui na praia, graças a Deus. A mãe tá ali atrás de comprar garajuba pra comer assado, ó. Olha só, galera, aqui tem mais alguma praia, ó. Ali também tem, ó. Ali, ó, tudo é garajuba, galera, ó. Tem saco ali que tá saindo das canoas. Graças a Deus, começou a dar novamente aqui. Tinha parado de dar, né? Deu, parece que deu geral nos currais de fora a garajuba, viu, galera? Aí tem as coisas lá de fora. E também deu bastante sardinha, viu, gente? Thank you.
Cadê? Chegou aqui embaixo, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. O Juninho também já encostou aqui. Vou mostrar aqui a produção deles aqui. A espada foi mais pouca, galera, mas deu bastante garajuba e bastante... Não. Duas cavernadinhas de espada aqui. Vou mostrar aqui a produção aqui do papai.
guerreiro pra fazer hoje, não? Thank you.
mostrar aqui a produção aqui de peixe aqui, seu capuchão. Também ó, pegando carajuba. Pensa que era o motor. Ele não era, rapaz. Aqui.